o hospital de emergência foi reformado e tem um novo protocolo de atendimento. Mas esse é um ambiente de risco hospitalar e é para situações de emergência. A maioria dos procedimentos são feitos nas UPAs e principalmente nas UBSs de todos os municípios. A UBS é a porta de entrada do sistema de saúde. Saiba onde receber cuidados. HE é para emergência. O primeiro atendimento é na UBS. Governo do Amapá.